Fake Estranho, bem-vindos a mais um vídeo. E bom, pessoal, hoje estamos aqui na minha parceria de Minecraft, a filme. E bom, pessoal, o que eu quero fazer aqui com vocês hoje, né? Eu falei pra vocês que eu queria começar a trabalhar nas nossas coisas de nano e tudo mais, né? Bom, hoje eu quero fazer uma das melhores espadas do Minecraft, galera. Ela é só é boa ligada, ela gasta muita energia, mas ela é uma espada, galera, muito OP. Muito OP. Muito OP, muito OP. Que é a Nano Sabre, galera. Bom, o que a gente vai precisar fazer essa Nano Sabre? A gente vai precisar de Aloy, né? De avança de Aloy, isso aqui é fácil de fazer, né? Deixa eu começar a fazer, preciso de stick. Porque uns idiotas conseguiram ferrar a minha base, né, galera? Ferrar, né, os meus itens. Eu tive que pegar alguns itens emprestados. Outros tive que ir lá na minha base pegar, né, velho? Porque pegaram os meus itens assim, né, tipo, aleatoriamente, né? Mas tudo bem, tudo bem. Eu supero. Beleza. Putz, até minha crafting table os caras pegaram, velho. Até minha crafting table. Pelo amor de Deus, velho. Que bando de cara chato, velho. Quebra, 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 quebra. Ai, não quebrou. Quebra, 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 quebra. Beleza. Beleza, vamos voltar ali. Volta ali, volta ali, volta ali, volta ali, volta ali, volta ali. Aqui, beleza. Bom, deixa eu pôr aqui. Ok. Você vai fazer assim. Beleza. Deixa eu retomar aqui o negócio. Deixa eu pegar iron, iron, iron. Cadê meus iron? Iron, iron. Caraca, o caso me emprestou 16 blocos de iron. Meu Deus, o caso tinha. Ah, não é 2 packs, não é tanto. É, não é tanto. Não é tanto, ok. Ok. Você vai fazer o seguinte: você vai pôr assim, ok. Aí aqui, ó, eu vou fazer 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 desse. Aqui já tem um pouco. 12 de tinho. Deixa eu pôr aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. E 12. Não, e mais 4 assim. Beleza. Aí a ordem é a seguinte pra fazer isso daqui, né? É iron. Iron. Esse. Ih, caraca, será que eu fiz errado? Esse. Esse. Não. Tá certo, é esse mesmo. Ou não, o que eu tô fazendo de errado? É iron, tin e bronze. Iron. É iron. Iron, bronze e tin. Tô fazendo de errado, eu não sei. O que eu estou fazendo? É óbvio que eu sei. É óbvio que eu sei. E não. Será que é esse? Aê, é esse, é esse. Beleza, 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 beleza. Agora cada um desse vai virar um. Beleza, só preciso de dois mesmo. Aí eu tenho que colocar onde? No compressor. No compressor. No compressor. No compressor. Aqui já tá fazendo os meus dusts aqui. E ficou sem energia o meu macerator, velho. Bom, eu creio que isso daqui dê, tá ligado? Eu creio que isso daqui dê. Calma. Agora a gente vai fazer o seguinte, galera. Vamos colocar aqui. Aqui assim. Nossa, só fez dois, tá ligado? Isso daqui faz um. E se eu compressar vai dar mais um. Beleza, beleza. Beleza, deixa eu fazer aqui. Bom, vou fazer o seguinte, galera. Eu vou esperar esses negócios compressar aqui. E quando compressar, eu volto, beleza? Bem, galera, já ficou pronto os alóis aqui. Agora vamos colocar essa parte aqui, que é que vai fazer essa partezinha aqui de baixo, né? Bom, a gente precisa de glowstone agora, velho. Não tô tendo glowstone, galera. Lá vamos nós para o Nether. Oh, meu Deus, eu odeio o Nether. Eu odeio o Nether, cara. Mas vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Bem, galera, já estou aqui no Nether, né? Infelizmente, o Minecraft crashou, velho. Caralho, aqui já tem glowstone. Beleza, só preciso de duas. Só preciso de duas. Ai, eu não alcanço. Ai, que ódio, eu não alcanço. Beleza, beleza. Ok.
aqui. Aqui, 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 aqui. Sorta glowstone, velho. Aí, já peguei um pouquinho. Agora bora vazar, bora vazar. Bora quantos que eu peguei? Peguei 5. E, mano, a gente vai conseguir fazer. Ah, nossa, que espadinha. Duro que, mano, os caras explodiram a minha MFA que eu tinha escondido aqui, galera. Eu tinha uma MFA escondida na nossa base e os caras explodiram, mano. Que portal é esse, velho? Que portal é esse, tio? Nossa, que portal é aquele, mano? Na moral, velho. Vai, vamos atrás de novo. Espero que eu saia na minha base, né? Mano, tô ficando puto, juro. Vai logo, quero pra minha base. Vai, portal. Ai, galera, eu vou ter que ir andando pra lá. Pelo amor de misericórdia, amado. É aqui perto, mas eu vou ter que andar. Ah, é ali já. Caraca, eu não sei quem... E eu acabei com o meu negócio. Acabei com o meu buzz de nugget. Ai, meu Deus do céu. Por que alguém não me mata de vez, velho? Ai, meu Deus do céu. Tá. Mano, eu vou subir com o TNT, velho. Depois eu retiro. Nossa, depois não dá pra tirar. Vai ficar assim mesmo, vai. Vai ficar assim mesmo. Aí, beleza. Beleza. Chegamos. Caraca, velho. Que portal chato do caramba, né, velho? Pelo amor de Deus. Depois eu retiro aquelas TNTs com a portal gun mesmo, vai. E eu preciso deixar o Obsidian Nugget aqui comigo, senão eu não consigo fazer. Beleza, já compressou aqui o negócio? Já, beleza. Coisa linda de se ver. Aqui, aí você vai colocar... eu tenho que pegar isso daqui, ó. Isso daqui sobrou, galera, quando eu fiz a minha mini laser. Eu guardei isso daqui, ó. Então, velho, ó. É 2 Advanced Alloy. 1 aqui. Aqui do ladinho. Ó como ele vem. Ó como ele vem, galera. Fizemos a nossa nanosabre, velho. Nanosabre. Ela não está carregada, galera. Quando ela estiver carregada, ela vai estar com, tipo, umas luzinhas piscando, entendeu? Porém, velho, ela é muito forte, velho. Infelizmente, destruiu a nossa MFA quando eu tava fazendo... Quando destruir a nossa base assim, velho, então ela é muito forte. Na próxima guerra, com certeza, eu vou utilizar ela. Deixa eu ver se dá pra encantar ela, velho. Será que dá? Oh, caraca. Onde que eu tô? Aqui, beleza. Sobe aqui. Sobe. Oh, meu Deus do céu. Oh, meu Deus. Aqui. Vamos ver se dá pra encantá-la. Ih, não dá. Nossa, que triste. Não dá pra encantar. Mas ok, ela é muito forte, galera. Sério, ela é muito forte. O Luiz, se eu não me engano, tem ela já, tá ligado? Porém, mano, ela é muito forte. Vocês vão ver numa guerra que ela é muito forte. Agora, nosso próximo objetivo, galera, é começar a fazer essas armaduras aqui de nano chest plate, né? Não é tão complicada de se fazer assim. Só isso daqui que é meio chato de se fazer, entendeu? Que é o Diamond Ore que tem que achar, entendeu? Mas de resto é bem simples de se fazer, né, velho? Ó, dá pra você, tipo, macerar diamante que você consegue fazer isso. Qualquer forma, dá pra você fazer isso daqui. Então não é tão complicado. Então, provavelmente no próximo episódio a gente vai conseguir fazer essa armadura completa aí, né? Então fiquem super ligados aí no canal amanhã, beleza, galera? Todos os dias, meio-dia e meio, tá saindo vídeo de Minecraft ou filme. Então eu conto com vocês todos os dias, meio-dia e meio, aqui no canal, beleza? Mas é isso aí, galerinha. Eu vou ficando com o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham curtido. Se você curtiu, sabe, deixa aquele like por aqui embaixo, que é super importante pro vídeo e para o canal, beleza? Hoje vamos ter mais 3 vídeos no canal. Então se você não quer perder, mano, por favor, me segue no Twitter, no Instagram e no Snapchat. Ou fique ligado aqui no canal. Todos os dias temos vídeos
meio-dia e meio, 3h30, 6h30 e 8h30 da noite, ok? Então fiquem super ligados aqui no canal, beleza? Então é isso aí, galerinha. Vou ficando com o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham curtido, sabe? Like, favorito, como vocês têm achado. E é nóis, galera. Um beijo pra vocês, um abraço. Tamo junto, galera. Muito obrigado a todo mundo que viu até agora. Não falem pra ninguém sobre essa espada super forte, galera. Por favor, que eu conto com vocês, ok? Então é isso aí. Um beijo, um abraço e fui!